Cheguemos, dia das crianças, dia das crianças, é hoje. Seu Cosme mandou trazer duas camisinhas azul. São Cosme mandou fazer duas camisinhas azul. No dia da festa dele, São Cosme quer caro. Vadeia Cosme, vadeia Cosme, vadeia. São Cosme mandou fazer duas camisinhas azul. São Cosme mandou fazer duas camisinhas azul. No dia da festa dele, São Cosme quer caruru. Vadeia Cosme, vadeia, tô batigando na areia. Vadeia Cosme, vadeia. Vadeia Cosme, vadeia, tô vadeando na areia. São Cosme mandou fazer duas camisinhas azul. São Cosme mandou fazer duas camisinhas azul. No dia da festa dele, São Cosme que é caruru. Cosme Damião. Tá. Alexandrina, tem caruru ou vai ter caruru? Tem caruru! Já tem? Tem caruru, agora a gente vai fazer o vatapá! Ah, beleza! Eita! Que Alexandrina, você que fala o que vai filmar, o que vai filmar. Cadê o Valdomiro? O Valdomiro tinha que estar filmando também. Tem, mas é que ele deve ter ido no banheiro. Tá no banheiro! Ele ficou louco já? Deu vontade? Ô, querido! Tranquilo? Oi, tá um calorão, bicho. Aí, Valdomiro, cadê sua câmera, rapaz? É, ô, rapaz, eu já fiz a minha parte hoje. Já fiz a parte. Ah, nem tô de férias. Como é que você tá? Eu tô ótimo. Cegadão? Domingo quente igual esse aqui, família reunida. Então, Chico, eu tenho uma coisa pra falar pra você. É o seguinte, eu já filmei o Carulu, entendeu? Ale, eu vou lá no seu Alexandrina, já, inclusive até já acabou. Ah, já acabou? É. Entendeu? Até já acabou já. Beleza. Aí eu peguei, pensei comigo assim, para não ficar assim, uma muvuca de duas câmeras, um monte, que tem bastante gente. Aí é o seguinte, aí você faz a parte do caruru. Beleza, eu faço do vatapá. Do vatapá, desculpa. Deixar. Beleza, então. Beleza? Beleza, beleza. Mas qualquer coisa que você precisar aí, ó, do câmera aí, o câmera tá, continua. Sim, tá bom? Fechou? Valeu, valeu. Vamos lá, Chicão, vamos fazer o chantilly. É o chantilly isso aí? É, deixa eu tampar a marca aqui, é. Mas pera aí, isso aí não é o creme de leite. Isso é um creme de leite. É o creme de leite pra bater o chantilly, fazer o chantilly. Arnaldo? Oi? A gente nem deu um abraço de... Oi, muito prazer! Aí, prazer! Vocês não se conheciam? Vocês não se conheciam? Não, só mutuamente. Gente, o Arnaldo... Então esse é o Arnaldo e esse é a Adriana. O Arnaldo, ele é muito mais bonito pessoalmente, gente. Mentira, gente, libertado. É verdade, eu falei, o Chico também falou. Ele é mais bonito pessoalmente, o olho dele é lindo. Nossa. Ele é mais claro, é lindo. Castanho. Não é, castanho claro. Ele se arrumou porque ele sabia que ia te encontrar hoje. Eu me arrumei. Hoje é domingo, ele toma banho. Se arrumou, eu tô cheirosinho. Hoje eu também, a gente toma banho, né, Arnaldo? Olha, agora é o vatapá? Agora é o vatapá. Oh, beleza, então. Daí eu vou explicar pra você, agora. Eu vou picar a cebola aqui. Tá bom, daí você conta. E aí eu vou contar como que é. O que, que vai no vatapá? Cebola? Cebola, tomate, pimentão amarelo, pimentão vermelho. Eu vou bater tudo no purificador. Ah, o seu jeito é de bater, né? É. Pra não ficar pedaço grande no vatapá, não pode. E você faz com pão ou com farinha de mandioca? Não, eu vou fazer com trigo, fica mais leve. Com trigo, farinha de trigo. Ah, igual a Sônia ensinou, isso, né? Isso. Legal. Você esqueceu do amendoim e a castanha de caju. Não, e a castanha de caju e o amendoim, gente. Tá. Leite de coco e azeite de dendê. Ah, isso que eu ia falar. Isso. Alô. Acorda. Obrigado, Valdomiro. E esse aí não vai... Sempre estamos aqui pra corrigir. Sim, é importante isso. É.
Ô, Alexandre, não vai camarão no vatapá? Vai, já tá então ali você também. Esqueceu também. Não, mas eu já vou mostrar ali pra vocês. Beleza. Tudo. Aqui, ó. O caruru também foi camarão? Camarão. Todo mundo vai camarão. Tudo vai camarão. Tá tudo aqui. Beleza. Deixa eu preparar aqui. Alexandre, mas eu não falei, você tá muito bem de baiana hoje. Sério? É. É que aconteceu tanta coisa. Não é verdade? Esse é o caruru? Esse é o caruru, ó. Beleza. É o caruru aqui, ó. Tem uns pés. É frango? É frango, ah, é. Ah, é frango. É frango. Aqui, ó. Tá lindo, hein? Ó. Eu já tô com fome antes da hora. Faz a comida, né? Depois, ah, porque ela tava tocando. Depois, né? Eu tava tocando. Você? Aqui. Não, o Alexandrinho. Ah, o Chico? O Alexandrinho também. A Lê tava tocando. Ó, aqui, ó. Aqui é o camarão. Viu? O camarão você já bateu, já né? Já bati. Uhum. Agora eu vou bater esse outro. É, só puxa a lavandinha aí, debaixo. Tá chegando mais gente? Mais criança? Aê. É a Ivana, meu cunhado e minha irmã. Legal. Ah, sua irmã? É. Nossa, gente, vamos conhecer a irmã da Alexandrina hoje. Amor, você falou agora, tem que pegar as coisas no carro. Tomate, cebola. Aqui tem cebolinha e tomate. Beleza. Da sua horta já? É, tudo da minha horta. Não, o tomate não. Sim, a cebolinha. É. Não, não. O tomate não, o tomate daqui não tá pronto ainda. Como eu não vou pôr coentro, porque tem uma pessoa que não come coentro. O quê? É. Ah, não, Alexandrina. Aí também não. Ah, não, que não come coentro. Não, mas você não tá fazendo igual o jeito que você aprendeu com o Dona Ciá, então? Eu vou pôr coentro. Menos o coentro. Menos o coentro, porque ele disse que não come coentro. Eu vou ficar de mal com você, Alexandrina. Você tá fazendo pra agradar o Arnaldo? Então eu vou... Você tá mudando a receita? Não, eu vou pôr coentro. O Arnaldo, que chegou ele ontem. Não gosta, não. Então ele vai comer coentro. Ai, ai, ai. Prazer, Adriana. Carlos. Ah, meu tio. É, que lindo. Carlos, eu sou tio dessa mulherada aqui. Boa tarde, prazer, Chico Abelha. Oi, Carlos. Você é cunhado da Alexandrina, oi, né? Tudo bom? Oi, meu amor. Não vai receber sua irmã, Alexandrina? Não, faz tempo que ela tava aqui. Ah, é? Ivana. Saudade. Bom dia, Dona Rita. Muito prazer. Finalmente o povo vai conhecer a outra irmã da Dona Alexandrina, né? Pois é, né? Alexandrina, você é alta perto da sua irmã, hein? É, ela é pequenininha. É. Vai ser arroz do Valdomiro ou vai ser da Alexandrina? Não, acho que vai ser o do Valdomiro. Aí quem vai fazer, então? Não, eu vou fazer o arroz que o Valdomiro faz. Sim. É, eu vou fazer. Então a gente vai dar tempo de bater um papo aí. É. Vamos lá. Ô, Ale. Oi. Uma coisa que eu não sei se eu já perguntei pra você, que eu tô ficando meio broco, né? Ah. Mas assim, a gente já fez três caruru. Três caruru com esse. Esse é o terceiro, esse é. Esse é o terceiro. Nós estamos filmando, é. É. Então, como que era na casa da Dona Sinha? Ela botava as crianças para comer primeiro? Colocava sete crianças pequenininhas para comer primeiro. Sim. Mas como aqui não tem criança... Não, mas pode deixar que a gente dá um jeito na hora. É, a gente os mais criança vai. É. Os mais a gente vai virar criança? Não, a gente já soma, né? A gente vai soltar mais um pouquinho ah, as crianças. Ah, tá bom. Entendeu? Pode deixar. É, mas daí era sentado no chão, não era? Era sentado no chão. Ó, cuidado que tá meio queimando. Era já. Sentado no chão. Deixa eu pegar aqui o arroz. Eu vou tirar porque já queimou. Você tirou? Olha, eu tirei porque olha aqui, já tá queimando mesmo. É. Vai lá. Olha lá. Desculpa ter botado a mão, mas. Não, imagina. Eu acho que eu salvei o arroz. Não tem problema. É, aqui, ó. Aí que tem que ficar mexendo, né? Isso. E hoje tá um dia bom porque tá bem quentinho. Hoje fica perto do fogão de lenha. Quente. Faz uma sauninha, vai Nossa emagrecer senhora. Um pouco. Já tô emagrecendo. Já tá. E agora a banha que tiver aqui já vai já derreter. Já vai embora. A banha que tiver aqui não vai ficar, não. Então, a história. Botava as crianças no chão? Colocava as crianças no chão e eles iam comendo de mão. De mão. De mão. Mas era o salgado e o doce junto? Não. Né? Primeiro come o caruru, aí depois vinha o bolo e a bala. Mas... Hoje não vai ter bala aqui, né? Não sei. Nem... Não, acho que não. Você não falou que precisava trazer? Não, a gente trouxe pirulito. Então, tá de bom tamanho. Tá bom, ótimo. Beleza. É, tá ótimo.
O pirulito faz parte de São Cosme. Mas a dona Alcinha fazia o vatapá também? Fazia o vatapá também. Só que ela fazia com farinha de milho. Não, fazia de mandioca. É. Mas agora, passado o tempo, a Alexandrina mudou esse ano, não vai fazer com farinha de trigo, é que bom. Fica mais leve. Vamos atualizar a receita. É, isso. E a Sônia ensinou. Isso, que fizemos na Bahia, na casa. É. Obrigado, Sônia. Um abraço. Obrigado, Sônia. Saudade da Sônia. Nossa, também. Essa semana ela ligou. Ela disse que vem aqui pra São Paulo. Cara. O povo tá cobrando seu fogão de lenha, Alexandrina. Então, é o próximo vai... da fila ou não? Ah? É a próxima coisa que você vai arrumar ou não? É, que eu vou arrumar aqui. É, porque... Não, essa semana, a semana que vem, se Deus quiser, eles vão estar vindo arrumar a cozinha. Sim. Eu não vou ter que arrumar outro pedreiro, né? Porque o pedreiro casou, se não. Pedreiro casou, Naldinho. É, Naldinho. Cortou barato. Vai ter vem fazer meu serviço. Pede pra esposa deixar você libera. Vir fazer meu. Libera, viu, esposa do Naldinho? Que aqui é um ambiente familiar. Pois é. Ela não pode vir também? Pode. Pode? Pode, sim, pode. Ah, então vamos convidar ela. Pode. Sabe o nome dela? Não lembro. Esposa do Naldinho, é, você está convidada. Sim, é, pode vir. Porque a gente está interessado no seu, no seu pedreiro aí. É. Então, aí depois que eu pôr aqui, aí eu arrumo o fogão e esse pedaço aqui. Legal. É, se você Deus falou, quiser. Você falou que não tinha grana pro cimento, já arrumou ou não? Ainda não. Não, o cimento eu já comprei. Ah, já comprou, tá. É, só falta areia e o... Beleza. E o... Então depois a gente conversa. Essa depois parte a gente aí. Conversa. Beleza. Bom, e você também vai logo receber a sua primeira grana do YouTube, se né? Se Deus quiser, eu em acho... nome de Jesus. Eu acho que não tá longe, né? Não, acho que não, né? Parabéns, Alexandrina. Vira pra lá. Vira o quê? Ah, o cabo. Puta, nós batendo papo aqui, o cabo queimando. O cabo queimando. Obrigado, Valdomiro. Sem você, isso aqui nossa, teria que chamar o bombeiro de olho azul. Sim, se você não viesse... Era o que tava queimando? Era o cabo da panela. Não, mas eu, sempre... eu falei que tinha um cheiro queimando. Não, não tava queimando, não. Mas tava quase. Tava quase. Quase. Legal. Tava cheirando, né? A Alexandrina tem que ficar perto dela. Tem, você não pode sair de perto. Senão ela bota fogo e o bombeiro entra. A Alexandrina tá fazendo arroz. Né? Aí quer chamar descolar. O bombeiro do olho azul. Pois é, então. Complicou, né? Complicou, né, Valdomiro? Ó, Valdomiro, já que você tá aqui, assim que fica o seu arroz? É assim? Não, pode ser que pode ir mais. Já que você tá aqui, você não quer substituir ela? É, então passa o arroz. Porque você vai fazer outra coisa? Vai. Ela tem que vamos fazer o arroz. Comigo o arroz? O arroz, mas já tá aqui. Só que eu quero um... Vai mexer ali com o um negócio mais... Um cabo mais comprido. Ele não quer queimar o bracinho dele. É. Tá certo, o dele tem pelo, né? O seu não tem. Não, credo. E tem instrumento aqui, hein, Ale? Aí ah, tem. O tambor tá aí? Tudo tá aí? Seu, ah, tá, que é, bom. É. Ah, os dois estão aí. E o pandeiro. Quem que vai tocar? Eu quero ver. Então, o Fernando vinha, mas até agora não sei se ele vai talvez vir. Talvez ele venha. É, gente, eu saí, ó, entreguei o arroz pro Valdomiro, que ele disse que eu não sei fazer arroz, ó. E é bom você deixar ele acreditar, porque ele faz sempre. Ele faz sempre, né? Aqui, ó. Agora, eu já vou pôr aqui dentro. Ah, já joga direto na panela do camarão. Direito. Ali mesmo. E se queimar o arroz? É, o Chico não pode, pode, eu acho que eu vou fazer lá no outro fogão. Você quer fazer no outro fogão? Eu vou fazer lá. Ó. Não cabe dois aí. Não, aqui não. Pega o bolo na mão aí. Vamos lá, gente. Pronto aí, vamos lá. Aí, ó. Esse aí que eu vou falar. Esse é o bolo. Esse é o bolo de São Cosme e Damião. E das crianças que estão aqui hoje. Tem um monte de adultos, mas eles vão virar criança e vão comer esse bolo. Vão soltar a criança. Vão soltar as crianças e vão comer esse bolo. Nossa Senhora também. E de Nossa Senhora da Aparecida. E da Irmã Dulce. Também. Um beijo pra turma. E... Uau! Que foi o Arnaldo que fez, né, gente? Vamos ver se é gostoso, né? Vamos ver se é gostoso. Vamos ver. Isso aí. Guarda o bolo que geladinho é mais gostoso. Nossa, geladinho é melhor. Ih, cadê? Ó, certinho. Certinho. Foi feito sob medida. Eita! Muito bem, né, Alexandrina? Agora vamos ver aqui. Olha lá, gente. O olá, homem gente. Sujou, o homem limpou. Olha lá. Ah. Oi? O homem sujou, o homem limpou. Tô limpando aqui, ó. O ajudante chegou. Defenda o nosso gênero. Aqui, ó. Ah, isso aí é pra fazer. É pra fazer o vatapá. Sim, vai botar a farinha aí. Farinha de trigo aqui. Só que eu vou. Eu desmancho pra não ficar bolo lá. Entendeu?
Sim, claro. É. Eu vou pôr uma. É que eu tô pensando no bolo do Arnaldo, eu falei, que bolo? Não é bolo, é vatapá. É, pra não embolar, né, o vatapá. É, pra não embolar. Aqui, ó, pega o meu marzinho. Aqui, ó. Então, você não acendeu ainda o fogo, não, né? Não acendi ainda não. Ah. Porque eu vou desmanchar isso aqui primeiro, tá bom? Beleza. Vai ter que pôr mais líquido aí, né? É. Alexandrina, você fez promessa pra condomínio ou não? Quando a Ló era doente, eu fiz. Ah. É, mas ela não quer cumprir. Ah, você fez promessa pra ela cumprir? Pra ela, mas ela não cumpre e eu tô cumprindo por ela. Vamos mexer. Ele você deixa, né? Eu mexer. Não, Arnaldo, você vai mexendo, mas não mexa. Só assim. Só sentido horário. Você ainda mexer o negócio, viu, Arnaldo? Mexer, se não mexer, Alexandrina. Panela pro lado, quadril pro outro. Mexendo os dois. Aí, mexe a dança da mexida. Aí, tá muito sério, Arnaldo. Mexe, aí. Barriguinha, barriguinha. Cadê a Lê? Ô, Valdomiro, você sumiu. Eu trouxe um copo de leite de coco, você já colocou? Já coloquei, com arroz, beleza, beleza. Vai ser um arroz diferente hoje, né? Vai ser um arroz... Bom, mas toda vez que ela faz caruru, ela faz arroz assim. É, com coco eu não tinha lembrado, não. Tá baiana aqui. Ô, tá baiana? É, aqui, ó. Meu Deus. Essa é a minha filhinha, caçula. É? Ah, mais parecida com Com mãe. Quem que você teve? Porque ela tá muito pretinha, Alexandre. Não foi perigo. Com o Valdomiro. Pode sim, o Valdomiro que foi feito. É porque foi feito no escuro. Foi feito no escuro. Nem a cor. Então vamos encerrar o assunto aí, senão vai complicar, né, Valdomiro? É isso aí. Pessoal meio louco, né? Meio? Nossa senhora, hoje então? Ai. Ué, já expulsou o Arnaldo daí? Já deixou. Arnaldo não sabe mexer. Não sabe mexer, não. Né? Ensina ele a mexer, Alexandre. Ensina ele a mexer. Eu só tenho que acabar de prato. Arnaldo, você mexeu muito lento o negócio. Não tá aprovado, não. Né? Não foi aprovado na mexição. Só o Alexandre sabe mexer. Ah, meu Deus do céu. É que o que é a baiana tem? Qualquer não sei, mas qualquer tudo. O que é a baiana tem? Seguindo, mas que tudo. Ô, Chico. Vocês têm que dançar junto depois. Pega. Ela vai te ensinar. Agora que eu entendi, o rapaz, além de lavar, ele enxuga. Enxuga e guarda. Arnaldo, você é um partidão, viu? Lava, enxuga. Guarda. Ah, gente. Ai, ai. Agora tá engrossado, né, Alexandre? Agora tá engrossado, E mexe, que mexe. E aí, vai fazer algum ritual hoje? Vai cantar antes de comer? Vai comer depois de cantar? Não, vamos cantar um pouquinho antes de comer, né? Cantar antes. É para os Cosmes virem. Legal, os Cosmes virem. Com a gente. Beleza, vamos chamar. Beleza. Se não ficar coisa, eu posso estar desmanchando um pouquinho. Mais um pouquinho, né? Mais um pouquinho e pondo aqui. E também eu vou pôr mais um pouco de leite. Ficou, pois, pois. O arroz está pronto lá, você quer? O arroz está pronto? Vai baixar ele no fogo? Não, não precisa não. Não? Não, depois nós vamos filmar comendo, né? É, beleza, não precisa não. Mas ficou chique, ó. Você tá com ciúme dela, que eu tô com a câmera, né? Não tô em você não, né? Não, não tem problema não, nós dois tá. Ah, legal. É isso aí. Alexandrina, o que você fez aqui, Alexandrina? Olha, não, não tem problema. Mas o fogão dela, que tem limpa ela. Não pode, Chico. Não pode, né, Arnaldo? Não pode. Não pode, hoje é dia das crianças, Arnaldo. Hoje é dia das crianças. Hoje vale tudo, né? Hoje vale tudo.
Aqui, ó. Olha, só porque o Arnaldo falou, olha, Arnaldo. Vocês já estão querendo já, viu? Já. É pra dar mais. É, já estão querendo. Já estão aí querendo. Já. Sinta pra quantas pessoas, Alexandrina? Depende, ai, né? Depende, mas aqui eles... Hã? Depende do estômago. Isso aí vai dar pra todo mundo. Aqui vai dar certinho, pra todo mundo, certinho. Acho que nem vai sobrar, não. Eu acho que não vai sobrar, não. Não vai sobrar isso. Vou xingar eu. Sério? Não, mas é aqui. Isso aí não vou deixar sobrar. Ó, gente, não é a colher da boca, tá limpa. É limpinha. Foi que o Arnaldo lavou. Eu lavei. E enxugou. Olha, gente, põe de prato é branquinho, viu, gente? Ó, não é encardido, não. Vocês falam da cor da roupa dele, ó. Ó, tá vendo? Qual a marca? Eu sou amarelo. Qual a marca do sabão? Qual é a marca do sabão? Sabão líquido. Sabão muque. Sabão muque, ó. Não, tem. É tanquinho, sabor tanquinho. Sabor tanquinho. Com esse alimento aí. Então, o senhor podia bem falar isso no vídeo, né? Contar essa história. Ele não quer aparecer? Deixa pra... É Dinda? Ele chama Dinda. Chama você de Dinda? É ela que é a dona da Colômbia, deixa ela. Eu vou tomar um pouquinho de castanha de carne. Ponha, ponha. Nunca vi um baiano fugir de câmera? É que... Não é? Por que você tá fugindo, seu galinho? Isso vai tá bom, gente. Isso vai, e forte. Aqui levanta qualquer defunto, viu, Arnaldo? O defunto tá vivo. Nossa, esse vai pro céu. Vai pro céu direto. Aqui, ó, é papimpa. Papimpa. Levanta qualquer defunto. Agora sim, tá igual um vulcão, ó. Palavra. Tem algum defunto morto aí? Já viu isso? Só falei, você não bate um tambor também? Eu não sei de nada. Ele bate. Ele sabe bater tão pandeiro. Essa cultura aí. Essa cultura aí não é ela que tá inventando, já vem da nossas avós. Por isso que eu queria que o senhor falasse, porque você fica só na voz dela. Aí já vem da nossas avós, isso aí é herança. Tá certo. Herança das nossas avós. Herança das nossas avós, das nossas mães. Isso aí. Né? Pode. É que a mãe dela é minha tia. Ah, é sua tia? É. A mãe dela é irmã do meu pai. Tá certo. Bem, essa moçada que tem aí é tudo sobrinha. É uma misturada doida. É parente por todo lado. É. Só que eu sou primo dela e primo da minha esposa. Uhum. Porque a minha esposa é irmã dela. Tá certo. Bem, então eu me casei com a prima. Bem, então... Mais fácil, né? Já conhecia mesmo, né? Não, então eu não conhecia, não. Não? Ah, seu carinho, aparece aí do lado de Alexandrina, vai lá, lá. Aí eu não conhecia, não, senhor. Ah, como é que foi, então? A gente foi criado separado, né? Então é... Cada um pro canto. É, cada um pro canto. Ele! Fazer igual o Silvio Santos, é ele! Eu fiquei sem o pai e a mãe com 7 anos de idade. Uhum. Então eu terminei de ficar adolescente em Salvador, capital. Bem, e o pai... Eu vou tirar, Chico. E aí nós se criamos, nós parentes aqui, se criamos... Separado. Tá certo. Aí depois que veio a mocidade, aí agora que a gente se encontrou. Agora, depois de adulto. Não. Na mocidade mesmo. E aí encontrou e apaixonou. Aí eu encontrei com a minha esposa, né? Casamos. Legal. Bem, me dê aqui de novo então. E ela também casou, que é. Teve essas meninas, o esposo dela, bem e tal. E aí agora cada um foi pra uma Chico, cidade. Legal, pode tirar, tô filmando. Tirar? Tô filmando você e tô filmando ele. Ah, tá bom. Aí cada um foi pra uma cidade. Quer ajudar? Né? Aí foi quando eu vim pra cá. São Paulo. É, há 35 anos atrás. Eu moro aqui. Deixa eu só perguntar pra ela, Alexandrina, o que vai ser a próxima etapa agora? Não, agora é arrumar a mesa e comer. Já? Não, mas primeiro nós vamos cantar, né? Não, primeiro a gente vai bater um tamborzinho. Isso, que o seu Calim já perdeu a vergonha da câmera. Agora ele vai bater um tambor. Vai bater um tambor ou pandeiro?
Só escolhe. É tambor ou pandeiro que você toca? Tem os dois. Tu toca tudo? Tem tudo. Tem os dois. Legal. Vamos. Eu não vou bater nada. Não vai bater nada? Quem vai bater o pandeiro? Eu bato. Não sei bater não, hein? E aí, Fana? Pergunta ao... Eu não. Ele que sabe. Não sabe. Mas são três instrumentos. Vai precisando que toque de violão. Ele sabe, nada sabe. Sabe. Sabe bem, viu? Vamos. Eu quase mandou fazer. Acho que é melhor você só dançar, viu? Pera aí. A lista dele tá confiada com água. Tá com água? Deixa de perto, então. É bem limpinho. Não, né? Tá bom aqui. Bom. Vai, né? São Cosme mandou fazer duas camisinhas azul. Vamos comer, gente. Vamos, vamos. Agora a gente merece. Vai dar de novo, criança. Mas já é mais dia? Gente do céu, que calor. Eu acho que é mais, Isandro, não é? Não. Aí, seu Carlinhos, obrigado. Opa, tamo aqui. Tamo aí, né? Tamo presente aqui.
Mas faz a parte. Esse pratinho aqui, como não tem criança. Como é que é? Conta aí. Esse pratinho, esses dois pratinhos aqui, faz de conta que é das crianças. Beleza. Então, como não tem criança, eu vou pôr ali debaixo de uma árvore que alguém vai vir comer. Que legal, você tá emocionada, né, Alexandre? Bom, e as galinhas vão comer, né? É! Não tem problema. Não tem problema. Tá bom. Ô, dona Rita, eu queria tanto que a Alexandrina apresentasse a senhora. A senhora não precisa falar nada, só ela que fala. Vamos tentar o meu frango. Hã? Aqui, ó. A senhora terminou de fazer. Peraí, deixa eu fazer. Parece que ela é filha de... Você vai por lá? Eu tô toda atrapalhada, igual a mãe mesmo. A minha mãe era assim. Pode trazer as panelas pra cá, cadê as balas? E passa um pouco puxando, ó. Chega lá, papai, acho que a gente já podia comer com as coisas de criança. Cadê a Alexandre? Não tem criança, a gente bota pra natureza. Não tem, né? Criança, vai pra natureza, viu, gente? É isso aí. Não é coisa de macumba. Mas aqui é das crianças, que não tem criança nessa casa. Tem um monte de adulto. Então... Que nenhum se mostrou criança ainda, né? Não, não. Então vai ficar aqui, esses dois pratinhos, alguém vai vir comer, que seja bem-vindo quem vir comer. A sua irmã falou que pode ser as galinhas, não tem problema. Pode ser, né? As galinhas, não tem nada. E o meu pedido, eu vou fazer, é que Deus abençoe a nós. E eu fico a abelha, que sempre acompanhou a gente desde os primeiros dias do Caruru. Oh, linda. Que Deus abençoe a nós e que nunca seja desmanchado esse... Essa amizade linda. Essa amizade. Que Deus abençoe a nós tudo e a Adriana e ao Chico Abelha. Com toda a família dela. Amém. E a toda a minha família. Amém. Me dê um abraço aqui, descendendo agora. Oh. É nóis, gente, é nóis. Gente, olha, eu tô emocionado junto com a Alexandrina, assim. Eu... Porque tamo, né? Porque a gente tem uma ligação assim, linda. Uma ligação linda, que ninguém vai desmanchar. E não adianta ninguém falar bem, ninguém fale bem, ninguém fale mal, porque essa união nunca vai ser desmanchada. É. O que é, é. Pra vocês. Legal. Adorei, Alexandrina, adorei. Vamos lá comer nós agora. Você já liberou a comida lá pro povo, já, não? Já. Esse ano foi lindo, porque esse ano tá sendo dentro da chácara da gente. A gente pode tudo. Esse ano é ano de mudança. É ano de mudança. A gente pode tudo. Ai. Agora é dia das crianças. Ai, dia agora das crianças. Você tem que colocar aqui. Pronto, uh-huh. Vai, ficou lindo. Agora você é criança. A Lulu também. Agora vamos ser criança. Agora a gente vai ser criança. E o Chico também. Cadê a sua criança, Eduardo? Deixa eu filmar você com a sua criança. Mas tá lá, eu tenho que buscar lá. Tá lá no carro? Ai, que lindo! Tem o chapéuzinho do bolinho. Vai junto, vai junto. Olha aqui. E a baiana. Sem bagunça, sem criança. Olha lá. Olha lá. Olha lá. O entrão. Entra, Lulu. Vai na pé. Olha, todo mundo bonzinho pra ganhar pirulito, hein? Ai, se você não ficar bonzinho, você vai ganhar pirulito. É isso mesmo, se comporta. Aleia, vai ver no espelho como você tá linda. Ó, bonito, falta você. Mas pode ser um de guerra mesmo, não? Olha a coisinha mais bonita do mundo. Eu vou ter que fazer pra ele. Parece que é bichinho da seda, parece. É pra ele usar o frio. Aí, Rafael, por que você sumiu? Tô dormindo muito. Tá dormindo muito. Tá dormindo no ponto, né? Gente, mas esse aqui não vai usar? Só vai só beliscar, né? É, vou só beliscar porque eu não posso comer muita coisa da... Aí, Valdomiro, agora eu vi você trabalhando, rapaz. Ah, isso aí. Eu tava estranhando. Agora eu senti firmeza. Agora tem que finalizar o meu caruru. Oi? Não, você gosta de caruru? Eu. Você como um bom nordestino, né? Claro. Chegar no caruru, né? Claro. Poxa, aqui é a minha cacete do caju não faz mal pra você, não? Aqui é a minha cultura, eu... Viu? Mas a cacete do caju não faz mal pra você, não? Não. Você me arruma o chapéu.
Foi que alergia. Aqui é a minha cultura, eu vou ficar desprezado agora da minha cultura? É verdade, é. Não, não posso. Olha pra tão chique. Tenho que manter a minha cultura. Verdade. É, aqui é... E pra ti, você, olha, que chique, bonito, hein? É, ué, aqui é 60 anos que eu vivo aqui, ó. Legal. É. Isso aí. Aí eu encontrei aqui no estado de São Paulo a minha cultura. Eu não vou participar? Isso é muito. Com certeza, né? É isso aí. É. Isso aí, Cali. Obrigado. Valeu. Depois você vai dar uma nota 10 nesse caruru aí, não vai? Ou não, é, né? Vou dar uma nota aqui. Depois que eu comer, aí eu dou a nota. Tá certo. É. Não pode dar uma nota antes de comer, né? Fica feio. É, fica feio, vai, né? Vai parecer que é armação. É, aí não tem jeito, né? Tá. E aí, Alexandrina? Tá uma delícia. Você gostou, Arnaldo? Nossa, olha aí, ó. Acabando já. Tá aprovado, Arnaldo? Você tinha comido isso? Eu não. Não? Primeira vez. Primeira vez? Primeira vez. Deu pra descer, não? Eu não dei não, mas tá descendo. Puta, não posso perguntar nada pra esse povo. Eu vai descer um sem dar, né? Tá descendo sem dar. Olha, gente, eu vou ficar quieto. Então, Alexandre e o Arnaldo, você tem que medir o que fala com ele. É verdade, é. Senão, você estraga o vídeo. Deu pra a turma fala na live, assim, ó, dê joinha. Não deu, não. Eu deixei o joinha. Ah, eu vi você falando isso. Gente, vocês não podem dar, você tem que deixar. Dá até medo de falar as coisas com ele. Aí, Valdomiro, tá filmando? Claro, eu aqui, ó. Sem perda de tempo. Pode passar, dona Rita. Vai lá, dona Rita, vai se servir. Agora aí, pode servir no pratinho dela, aí vai, né? Os dois, olha pra câmera, os dois. Alexandrina e Arnaldo. Tá com vergonha, hein? Tá? Olha o meu pratão e olha o seu pequenininho. Não, mas é porque eu ainda vou repetir. Né? Olha pra cá os dois. Oi. Aê. Oi, Chico. Oi, pessoal do YouTube. Beleza. Bom, gente, eu vou oferecer, desculpa que a Alexandrina é um pouco sem educação, mas agora ela lembrou. Eu vou oferecer para todos os fãs que estavam querendo comer caruru. Ó, gente, o ano que vem, se vocês quiserem e puderem, vocês vêm comer, ó, e vai ter de novo. Deus tá uma delícia. Isso se eu for viva, né? Vai estar viva. Ô, louco, Alexandrina. Vai enterrar muita gente aí. Bater na... Viva. Oi! Nossa, você tá entalado, Lina. Ah, vou comer com eles aqui, ó. Vem cá, gente. Você vem comer meu filme, não, hein? Vem comer mais nós! Vem comer mais nós, gente! É isso aí, Alexandrina. Vem comer o caruru! Gente, tá bom? Eu acho que tá comendo, ó. É o passarinho aqui. Olha os youtubers comendo! Três youtubers, três canais! Três canais, uma só alegria! Gente, ninguém deu nota. 10. 10 mil. 2 mil. Ah, 10 é pouco, né? 100 mil. Tá achando pouco. Ó, pra quem não conhece o bichinho da seda, é aquele de verde e cabecinha amarela ali, ó. Eu? Da seda, é. Eu. Fica aí, vou dar só uma viradinha. Olha, pra quem não viu ainda, tá aqui, ó. Valdomiro! O filmador tá aqui. Ó, tem gente com saudade de você. Pode botar você também aqui? Chega ali perto do Chico. Aqui, ó. Ó, gente, quem tava perguntando pelo Rafa, o Rafa tá aqui, ó. Olha aqui, fica mais pertinho. O Rafa cresceu, ele era. Olha lá o Rafa. Só que ele, quando eu conheci, ele era menorzinho. Agora, como ele já cresceu, vai tá voando. Você sabe por que ele falou que não tem vindo? Aí tá dormindo muito, perde a hora. Ah, meu pai. Desculpa que ele deu. Você não falou isso pra mim? Acorda, Rafa! Acorda pra vida, rapaz! Olha, Alexandre, daqui a pouco a gente vai pros abraços, então? Daqui a pouco. É isso aí. Nossa, até mais, então. Mua! Pra todos os meus fãs. Mua! O Chico é zoom, amor? O seu mua! O Arnaldo, o Arnaldo! O Arnaldo! Eu sou? Oi, Arnaldo! Alexandre é mua! O Chico é zoom! E eu quero E aí, meu amor? Aí acabou, agora vamos comer. Daqui a pouco tem comerciais. Comerciais. Vamos pro nosso comerciais. Vamos pro nosso comerciais. A gente tem que deixar um cantinho pro bolo. Comerciais. Tem um bolo aí. Ainda tem um bolo, gente. Olha. Até daqui a pouco, gente. Daqui a pouco. Então dá tchau, gente. Dá tchau. Até daqui a pouco. Tchau. Thank you.
que eu fecho ali. Olha cá, a vela é essa, viu, gente? Eu vou explicar pra vocês. Não é vela de macumba. Aqui é de Nossa Senhora Aparecida, essa vela, viu? Que eu comprei pra... no dia dela. Então eu vou pôr aqui do lado, viu? E cantava parabéns? Não, né? No caso do Daniel? Hã? Na Bahia, não? Não, né? Não. Isso é a invenção daqui, né? É invenção daqui. Adaptação paulista. Isso. Beleza. É porque tem dia das crianças. É, tem dia das crianças. Nossa Senhora. Tem dia de Nossa Senhora. Ai, uma doce, hoje é um dia importante. Pois é, pegou. Uma doce é doce, né? É. Doce é doce. E é baiana. E é baiana, né? Calma. A gente já está acostumado. É. É, deixa eu falar com a gente. Na verdade. Vamos comer, vamos, gente. Vamos cantar. Todo mundo entra na foto. Quem quer aparecer, entra na foto, por favor. É, quem quer. Na foto. Quem quer aparecer. Estou filmando, tirando fotografia. É nós, hein, Val? Vamos lá. Conhecendo mais uma menina da sua vida. Vamos lá. Parabéns pra você. Acende a vela, gente. Acende a vela. Ei, fogo. Cadê o fósforo? Valdomiro, cadê o fósforo aí? Olha o tamanho da vela. Olha o Gabriel. Ah, é porque de quase o Damião tem que ser grandana, né? É. Agora sim. Vale por dois, é. Vela grande. Vamos de novo. Apague de novo. Com muito amor, a Cosme Damião, Nossa Senhora Aparecida, a Irmã Dulce, as crianças. Irmã Dulce, parabéns pra você, nesta data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Grita você, nesta data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Vamos lá! Quem que vai comer? Vem, Chico, tá aqui! Vamos! Vai comer primeiro! Gente, olha, a sopra vela! Eu acho que tinha que dar o primeiro pedaço pra uma criança. Peraí, amor, o que é sopra vela? Ale, vai a sopra vela! Sopra já? Ah, dá ali pro Calinho, Calinho, Calinho! Calinho, você pode... É o mais pitico! Primeiros diabéticos, coitado. Coitado. Ah, mas tá louco pra comer. Põe bem pouquinho pra ele. Não pode, não. É, não. De no, a, você passa um bocado de dia sem comer bolo. Já que a gente pega assim. Tá na mão já. Então eu quero, explica pra Lulu, pra Lulu. Fica bolo. Vou comer o bolo da Arnaldo. Não. O que que é? Deixa eu falar. Arnaldo não ia comer, mas ele tá com uma cara boa. Nossa, aqui o Valdomiro tá filmando? Tá filmando. Tá filmando, Valdomiro? Quer que eu filme pra Valdomiro pra você poder comer? Peraí. Agora vai ser ali, vamos mandar uns abraços agora. Manda um abraço aí. Ah, eu tenho um abraço depois. Depois a gente manda, vamos lá. O Arnaldo sabe fazer bolo, Alexandrina? Uhum. Você sabe? Com certeza. Muito gostoso. Arnaldo, você tá bom de casar, viu? Não, tá bom. Eu acho que tá disse de cozinhar pra mulher só. Eu tenho que continuar solteiro pra cozinhar pra todos. Ei, gostei. Não, tá. Você quer exclusivo, não deixa fazer mais live. Vai dar nota, Alexandrina? Gente, tá tão bom. 10 mil. 10 mil. Olha a outra. Aê, que delícia, hein? É, tá vendo? Muito. Show de bola, hein?
Aceita de novo, de novo. Não, é só eu fazer no canal, ela faz igual. Quem quiser fazer aniversário, essas coisas, e quer encomendar um bolo pra você. Como é que... Nossa senhora! Mas tava onde? Tá legal. Isso aí. Gente, hoje Cosme e Damião, nós comemos um caruru e um vatapá delicioso, que eu repeti 3 vezes. E agora nós vamos comer o pirulito. Gente, mas olha. É pirulito que bate, bate. Pirulito que bate, bate. Quem gosta de mim é ela, quem gosta dela sou eu. Escuta, tem recados aí? Alguém quer falar alguma coisa? Eu não. Adorava quando meu pai dava um pirulito desse pra mim quando era criança. Nossa, eu adorava também. Nossa. Era apaixonada. Lambia o dia inteiro, caga a língua doendo. Quando era criança, falava pirulito psicodélico. É isso aí. Não é? Gente, ele quer o pirulito. Eu tenho que falar. Aceita nós. Aqui. Aqui. Não, não dá pra ela, não vamos comer. A gente... Não, dá pra ele. Pode ficar. Isso. Eu e o Chico vamos lamber isso aqui. Coisa gostosa. Como diz, né, Chico? Só aceita nós. Depois Chico. A gente vai dar todos, viu? Depois a gente faz uma doação. É. Gente, mas esse aí. Então não tem mais recado. Vamos direto com os abraços? Vamos direto. Ô, Alexandre, você não quer falar o que vai acontecer na sua casa? Que é o próximo espaço? Ah, tá. Não, que aqui, a semana que vem a gente vai estar pondo o piso. O Chico já deu o piso, agora falta, já tem o cimento, falta areia. E o pedreiro. E o pedreiro. Que resolveu casar. É, que resolveu casar. Da lua de mel. Da lua de mel. Ô, Naldinho, ó, estou esperando por você. E estou fazendo o pedido da sua esposa. Deixa o Naldinho vir. Se o cachorro Naldinho não vier domingo, sabe, pra qualquer piso, eu vou dar uma pirulitada na cabeça dele. Despede, arruma outro. A gente faz um mutirão, nós faz mesmo. Tá bom. Ô Chico, eu sei que você sabe fazer, sabe o quê? Cera. Eu sei fazer cera e mel. E mel. Não, como é que eu não comi aquele bicho da seda? Seda? É, o bichinho da seda aqui, gente. Né? Você tirou que eu sei fazer seda. Você tá parecendo o bichinho da seda? Não, eu sou uma seda, mas é, bichinho. Mas nem tanto, né? Vamos lá. Ok, vamos pros abraços, então. É o Quinteto Fantástico. Quinteto não, agora tem quantos? Quinto, seis? Ah, seis. Não, seis. É o bissexto. Gente, eu não sei se é com os pirulitos assim. Ah, eu tô com de vez em quando levando. Não, eu tava com o microfone. Sim, não, sim, não. Hoje nós estamos super internacionais. Vamos lá. Maria Yamauchi do Japão. Um abraço. Palmeira Cardoso de Portugal. Um abraço. Kimi Takita do Japão. Um abraço. Tereza Aureliano de Angola. Um abraço. Só internacional, hein? Olha aí. Riz Helene de Valinho, São Paulo. Um abraço. Edna Maria de Santa Luzia, Minas Gerais. Um abraço. Cida de Interlagos, São Paulo. Um abraço. Neide Antoniel de Esperança, Paraíba. Um abraço. Maria de Orlândia, São Paulo. Um abraço. Luceni Santos, que sempre comenta nos vídeos. Um abraço. Luceni. Alda Maria de Rio Grande do Norte, Natal. Um abraço. Sandra e Luiz Carlos de Novo Horizonte, Carapicuíba, São Paulo. Um abraço. Lázara de Uberlândia, Minas Gerais. Um abraço. Inês de São Pedro da Aldeia, Rio de Janeiro. Um abraço. Rosinete de Guandu do Sena, Rio de Janeiro. Um abraço. Helder e Fátima do Rio de Janeiro. Um abraço. Fátima Freire da Noruega. Um abraço. E a Lazinha do Residencial União, vizinha do nosso amigo Arnaldo. Um abraço. Ah, deixa eu falar uma. Fala uma. Ela se chama Maria Aparecida e fica triste que a Alexandre não lembra de dar o um abraço pra ela. Da onde ela é? Não sei, do porque YouTube. Ela falou só no comentário. Ah. No comentário do vídeo da Alexandre. Então, quando vocês pedirem abraço, vocês têm que falar da onde é, gente. É verdade. Não fica Maria Aparecida que tava triste. Tem bastante. Não fique mais triste. A Alexandre tá mandando abraço. É, não fica. Que triste. Vai mandar isso. Ah, tem mais abraço. Mais abraço. É tudo isso? Nossa! Gente, agora a filha da Alexandre já apareceu aqui com uma lista de abraços. Vocês tenham paciência, peixe. Vai no banheiro, pega pipoca, que tem bastante. Mais abraço, gente, se prepara. Jaqueline e seu filho Gustavo de São Paulo. Um abraço. Rosenir de São Bernardo do Campo. Um abraço.
Roselena de não sei de onde. Um abraço. Tem que falar de onde é, gente. Daiane Paula de Araranguá, Santa Catarina. Um abraço. Tião Coimbra. Um abraço. Benedita Neri, seu esposo de Sepetiba, Rio de Janeiro. Um abraço. Elisa de Salvador Pereira Lima. Um abraço. Não pode mostrar. Rosa de Itaberaba, Bahia. Um abraço. Ana Lúcia de Minas Gerais. Um abraço. Lucidalva Germano, não sei de onde. Um abraço. Nilda Veloso de Salvador. Um abraço. Deise, sua mãe, Dona Bia de Guaratinguetá. Um abraço. Matheus de Simio de Toronto, Canadá. Um abraço, Matheus. Lúcia de Visconti, Taboraí, Rio de Janeiro. Um abraço. Miriam Varnesh de Serra Serafina, Correia. Um abraço. Maria Silva de Martinópolis. Um abraço. Maria Cristina de Mãe Uaçu, Minas Gerais. Um abraço. Rita Ferreira de Portugal. Um abraço, Rita. Marilza Franco de Santa Rosa do Viterbo, São Paulo. Um abraço. Maria e Rosemeire, a mãe. Abraço. Um abraço. Lima e Vânia. Abraço. Um abraço. Luiz Helena, Sete Lagoas, Minas Gerais. Um abraço. Cecília Maria de Teresina, Piauí. Um abraço. Maria Alice de São Paulo. Um abraço. Deisimar Piedade de Guapiaçu, São Paulo. Um abraço. Ângela Anjos de Curitiba. Um abraço. Ângel Amazona de São Paulo. Um abraço. Denise e João, marido. Um abraço. Você é de onde? Neuza Fernandes Leite de Várzea Paulista, de São Paulo. Um abraço. Elis Benia de Calcaia. Um abraço. Regina Célia Dutra. Um abraço. Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Desculpa, gente, eu tô gagaia. Regina Célia Dutra de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Luciana, seus filhos, Edi e Levan, de Jacareí. Um abraço. Celina Foltran, de Tietê, São Paulo. Um abraço. Lena Souza, de Portugal. Um abraço. Gente, tá bom. Ó. Tem mais? Não, acabou agora. Eu vou falar duas coisas. Gente, nunca pedi pra vocês se inscrever no canal, mas o YouTube falou que é legal a gente pedir. Eu tô pedindo no fim do vídeo. Se inscreva no canal e vai no canal Dona Alexandrina também, que vai estar aqui na descrição do vídeo. Se inscreva no nosso canal, isso que é importante pra gente. E no do Arnaldo também, se inscrevam e dá chainha. O Arnaldo ele que pede. Não, eu peço. Eu peço pro Arnaldo. Ela já tá doida. O Arnaldo faz bolo, gostoso. Diz que é pra você mandar um abraço. Odília, pra... um abraço, querida. Um beijo pra você, pro seu coração. E pro André, você quer ter o André neto? Gogô. André Gogô. André Gogô, um abraço. André Gogô e pra Bisa. Deixa eu pedir, Chico. Deixa. Fica aí, vai pedir. Vai pedir. Tá pedindo, não pegou. Quem pegou? Então vai lá, ó. Pro Arnaldo. Compartilha os vídeos do Arnaldo. Dê joinha nos vídeos do Arnaldo. Como é que é o nome? E siga o Arnaldo, que vale a pena. Canal de Verdade Receita. Arnaldo. Fala, Arnaldo é a escola. Fala em escola, cadê a dancinha pra terminar o vídeo? A dancinha. Tem dancinha? A dancinha. A barriga. Cadê a música? Pega a música. Requebre você, meu amor, no meu sirimbó. Requebra, vovô.
fui tirar cipó. Muito longe só vi um batuque parecido carimbó. Eu fui numa dor morena, fui tirar cipó. Muito longe só vi um batuque parecido carimbó. Eu vou de banda, de banda, de banda. E adoro de lado, do lado, de lado. Eu fiquei só dançando no mato carimbó. Eu vou de lado lá. Eu fiquei só dançando no mato carimbó. Agora é deitar e dormir. Desculpa aí, desculpa aí. Ela desmaiou. Não. Não aguentei mais, cara. Pega água. Que isso? Mas a boca. Pega água pra Alexandrina. É não, menina. Tá cansada, hein? Ela ficou até pálida agora. Quer água, Alexandrina? Ela quer. Não.